Trulli, um abraço para ele. Trulli é filho do Adilson, paraguaio, lá da Farofa, em São Joaquim de Bicas. Ele quer saber, os jogadores do Galo, se a campanha este ano vai ser boa. Boa a ponto de conquistar o título. Com a palavra, então, Marcos Rocha e companhia. Olha, vai ser boa, no meu ponto de vista, né? Ano passado a gente teve bastante dificuldade por causa das lesões. Então, você vai ter um tempo maior, até mesmo para poder recuperar alguns jogadores que, pelo calendário, acabam se contundindo. Né? É uma Libertadores totalmente diferente e, como eu disse, eu espero que a gente possa assimilar essa maneira que a Libertadores vem apresentar esse ano para que a gente possa adaptar mais rápido possível e conseguir fazer os resultados necessários para ser campeão. É uma competição muito, muito difícil. A gente está ansiosa, a torcida está ansiosa pela Libertadores. Independentemente de quem jogue, vai fazer um grande jogo. Todos os jogadores estão preparados para jogar. O que temos em mente é ganhar, ir à Argentina, ganhar e trazer 3 pontos de lá. Bom, Fael, aí é com você. Quer comentar? Tem um fator que é o fator treinador. Porque a Libertadores 2014, nós começamos a Libertadores com Paulo Autuori. O time não andava em campo, time horroroso, tanto que não durou nem até o final da Libertadores. Quando a gente foi eliminado para o Atlético Nacional, já era o Leverkusen. Aí veio 2015 com o Leverkusen, a gente fez uma campanha horrorosa na Libertadores. Assim, perdeu para o Atlas aqui na Independência, uma campanha horrorosa mesmo, saímos para o Inter. Em 2016, veio o mestre Aguirre, que deu um título do Campeonato Mineiro para o América, e o time também todo bagunçado, ele testava Marcos Rocha de camisa 10 e Patrick no ataque no Campeonato Mineiro, era outro time na Libertadores, pediu demissão depois da eliminação para o São Paulo. Então, a grande expectativa é que o Roger faça um bom trabalho nessa Libertadores. Lembrando que o Atlético viaja no domingo de manhã, né? Já está indo lá para... Quem quiser ir para o aeroporto domingo de manhã, eu não vou não, mas pode estar liberado. Por favor, o pessoal lá, aqui no Twitter, @otavitoreto, está brincando aqui. Da onde você arrumou esse triângulo de 4 lados? Realmente, nossa, e minha mãe foi minha professora, ela deve estar lá, coitada. Aqui. Igual o Fernando Torres no show. Acho que ele bebeu a cachaça certa. Ela é professora de matemática? Não, é professora na quarta série, dona Joana, um abraço para ela. E no Twitter? Pericles, ah, é? Você não vale nada, meu toledinho.